Alguns peixes foram encontrados mortos na orla da praia de Fora, em Tapes. Segundo populares, restos de peixe da espécie bagre, pesando mais de 5 quilos, estão apodrecendo na orla da praia. Uma das prováveis causas, como relata frequentadores do local, seria a colocação de redes de pesca na lagoa. A demora em revisar as redes causa a morte dos peixes, que acabam sendo descartados na água quando as redes são retiradas. Com a maré, os peixes mortos são trazidos para a beira da praia. Um dos frequentadores do local destacou ainda que o agravante da situação é que ainda estamos no período da piracema, quando a pesca é proibida para a reprodução dos peixes.